Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de jogo de sobrevivência aqui para você se divertir, beleza? O nome desse jogo aqui é o Survivalist Invasion, uma indicação aí do inscrito do canal que sempre está indicando jogos aí para a gente poder estar trazendo, que é o Diego, DGBR Combis, beleza? Um grande salve aí para você, tá? Por enquanto aqui algumas falas parece que está em inglês, vou entrar aqui no jogo para ver se tem como modificar isso daí, tá galera? Vamos clicar aqui, tem uma conversação aqui com eles aqui, certo? Vamos pular aqui, vamos ver se tem a opção aqui de estar trocando essa linguagem. Uma coisa que eu observei, galera, a temática aqui do jogo, personagem, ele fica, né, tipo, ele é bem mais nítido assim do que os outros assim nessa temática, tá? Parece que é um zoom, né, que dá aqui no personagem. Vamos dar uma analisada aqui um pouco a temática, o som do jogo também eu tô observando ali, tipo, umas gaivotas de fundo, e a jogabilidade também não tá tão ruim assim não, tá, galera? Vamos clicar aqui agora em configurações para ver como é que tá. Ó, tá em português, tá? Então, algumas coisas aqui, elas ainda não estão traduzidas justamente por conta do jogo tá em versão beta. Os gráficos tá no alto, tudo perfeito aqui, comunidades, dá pra gente tá verificando ali no Facebook, outros jogos aí. Então é isso, tá, galera? Vamos ver como é que funciona aqui. Eu tô jogando pelo emulador de Android, tá? Eu ainda não sei mais ou menos como é que funciona os botões aqui. Só configurar, tá, galera? Bem, a gente já tem já uma cura aqui. Vamos clicar por cima, isso. Um kit de cura. Vamos avaliar por aqui também. Opa. E temos de interessante aqui nesse caiaque, nesse barquinho. Ó, já temos algumas coisas aqui iniciais. Pegar tudo, ok. Beleza? Aparentemente tem que conversar com esse carinha aqui, né? Vamos ver o que ele tem pra dizer aqui. Pera. É, ainda não dá pra conversar nada com ele, tá? Ó, apareceu ali, tipo, uma mensagem azul na tela e ficou aqui, não sumiu. Sumiu agora. Vamos explorar um pouco mais aqui a casa. A temática aqui, pelo que eu vi, é feito com bambu, né? Ó, a parede aqui. Mesmo esquema mais ou menos do Mutine Pirata. Gostei já, tá? Aqui não dá pra gente sair, porém tá aberto. Vou clicar aqui pra ver o que tem. Tem o estoque, que a gente pode estar armazenando alguns itens. Dá pra gente interagir com o local? Gostei, galera. Gostei, gostei, gostei. Sensacional. Agora eu vi que a nossa casa é sem teto, né? As gaivotas passam e a gente vê as gaivotas. Ai, caraca. Beleza, ó, vamos ver aqui. Aqui é um baú, estoque, pra gente poder estar armazenando itens. Mano, mó viagem isso daqui. Gostei demais disso aqui, galera. Ó, dá pra gente poder estar interagindo com as coisas no local, mano. Mano, isso que tava faltando, que falta no Last Day, né? Vamos ver aqui se dá pra gente deitar. Não, não dá. Algumas coisas ainda não dá pra gente poder estar interagindo, tá? Mas já de começo é uma coisa muito legal. Aqui não dá pra gente mexer. Dá. Vamos ver aqui o ATV, galera. Olha isso daqui que legal, hein? A gente tem um veículo aqui que a gente pode estar movimentando por aí. E agora vamos explorar mais alguma coisa pra cá. Pera aí. Isso aqui. Ah, o secador, provavelmente pra gente poder estar fazendo carnes aqui, ó. Tá, a gente coloca ali. Peixe também. Aqui a nossa horta. Oh, que da hora, cara. Com o milho. Uma hora pra fazer. É, tá pega. Vamos explorar um pouquinho mais o local aqui. A gente tem as nossas primeiras aqui, ó. Tá? Nosso primeiro farm pra tá pegando aqui, ó. O mapa, vamos explorar um pouquinho mais pra cá. A gente tem bastante coisas aqui. Só que vamos voltar já logo lá no início. Pra gente pegar as missões ali que a gente tem que fazer, tá? Ó. Só explorar um pouquinho mais pra cá. Vamos ver se tem algum limite. Como que corre. Beleza, ó. Parece que não tem limite não, mano. A gente tem um local bem amplo aqui para poder estar explorando. Vamos pegar algumas coisas aqui. Já pra gente se habituar com o jogo. Ó, tá vendo? Um abacaxi. Beleza, vamos voltar lá pra base lá pra gente ver se tem alguma coisa pra gente fazer com ele. O craft, vamos ver aqui a seção de craft. Tem bastante coisa pra gente poder estar produzindo, ó. Já conseguimos produzir aqui uma machadinha, né? Uma picareta, beleza? Olha as armas aqui, o estilo das armas. Os itens que a gente vai precisar aqui pra tá craftando ela. Olha isso aqui, mano. Bem legal mesmo, tá? O esquema de craft aqui. Tem as partes aqui de ferro. Olha, muito bom aqui. Picareta de ferro. Vamos ver a temática aqui das roupas. Ó, já dá pra gente produzir algumas roupas aqui até então, ó. Não sei se vai ter um certo level. Deixa eu ver aqui. Parece que não tem level. A gente só precisa ter o item em mãos. A gente consegue craftar. Ah, não, aqui, ó. A gente precisa, ó, level 2 necessário, tá? Algumas coisas aqui pra gente poder tá
craftando precisa do level. As mobílias. Beleza, galera? Mano, muito louco. Olha isso aqui, galera. O esquema de mobília pra gente poder estar colocando na casa. Gostei. Aqui a cura. A gente tem uma daquela. Atadura, bandagens. Perfeito. E aqui, deixa eu clicar aqui, não tem nada, tá? Vamos fechar aqui, voltar lá pro pra nossa casa. E vamos ver aqui. Pera aí, tem mais um caderno aqui. Habitação. Ah, a gente precisa pegar o item aqui, tá, galera? Vamos ver aqui. Notas. Aqui tem as missões pra gente poder estar fazendo, tá? Pena que tá tudo em inglês, mas não tem problema. E aqui tem o diário. Missões. Já vamos clicar aqui e falar com ele. Certo? Nossa primeira missão aqui é pra gente estar usando, né? A cura que tem isso aqui. A gente pode estar arrumando depois? Como é que é? Vamos clicar aqui. Ah, ó, tem as coisas pra gente poder estar arrumando aqui depois, tá? Caraca, que legal, mano. Olha a mobília aqui, ó. Mobílias, construções. A gente precisa estar utilizando esse recurso aqui. Vamos falar. A gente já pegou, né? Cadê aqui a nossa bolsa? Como faz pra abrir aqui o inventário, mochila. Beleza, vamos usar isso daqui. Prontinho, restauramos 100%. Certo, obrigado. Tá, por favor. Pra reportar o acidente. Beleza, continue. Já estão trocando uma ideia ali. Beleza, enchemos aí a nossa cura. Agora tá, tem uma setinha aqui, tá? Indicando o que a gente precisa fazer, ó. Agora sim tá liberado este local aqui, tá? Precisa, vamos usar esse aqui. Tá, esse daqui. Pra cá. Ó lá, já apareceu uma notificação aqui, beleza, galera? Eita, nós! Como que atira aqui, galera? Pera aí, opa! Ah, moleque! Já era, já foram feitos a eliminação dos indivíduos aqui. Agora sim a gente pode estar conversando com eles aqui, tá? Você tá em segurança. Sim, beleza. Conversação aqui, a gente precisa ir no rádio, é isso mesmo? Ver aqui. Tem alguma outra coisa pra gente poder estar fazendo aqui, tá, galera? Aqui, ó. Beleza, muito bom. Ó, galera, aqui, pelo que eu pude entender, tá? Meu inglês não é muito. Não é bom. Não vou nem falar que não é muito bom, porque não é bom. Beleza, ele tá dizendo que tem aqui, pelo que eu entendi, sobreviventes em outro local, tá? O nome dele é Rick. E a gente pode estar pedindo ajuda aqui diretamente pra ele, tá? Foi o que eu entendi aqui assistindo Lost tudo em inglês. Vamos clicar aqui, a gente tá. Vamos falar aqui com o Rick, deve pra continuar. Beleza, precisa de comida. Opa, armas e comida. Me lembre de trazer. Eu não sei. Beleza, agora tem aqui. Ah, a gente precisa. Tá indo pra um local onde essa seta dá. Ah, pra cá, ó. Pra sair pro mapa, tá, galera? Muito bom. O jogo tá em português, porém tem esses. Os diálogos e tudo mais, tá tudo em inglês. Provavelmente aí vai ter alguma atualização. Eles vão. Opa! Ó, a recompensa diária aqui. A gente já tem aqui uma soda, drink. Muito bom. Olha aqui o esquema. Olha como é que é bonito aqui o jogo, tá, galera? Agora a gente tem aqui a floresta de chuva, floresta chuvosa, né, eu acho. Aqui, ó, tem outra floresta aqui, só tá floresta. E aqui são as cavernas, né, a gente precisa tá indo pra cá. Agora eu não sei se a primeira, a gente não gasta energia, ó, free, energia gratuita. Meu amigo, fique confortável aqui na ilha, energia. Mano, eu vou ter que traduzir isso daqui, tá, galera? Mas pelo que eu vi, a energia. Deixa eu traduzir aqui pra ficar melhor, tá? Porque algumas coisas eu não entendi. Beleza, galera? Então, eu fiz aqui uma pequena tradução. Era mais ou menos o que eu pensava, mas eu achei meio confuso, tá? Que a gente tem aqui, ó, 2 horas pra explorar o mapa inteiro, tá? A gente pode estar sem gastar energia. Então, ele tá dizendo aqui pra gente aproveitar, farmar, né, pegar os itens aí, o máximo de item que a gente poder tá conseguindo aí nesse período de 2 horas. Agora, eu não sei informar pra vocês se isso vai ser sempre assim ou se é através do nosso primeiro login no jogo, tá? Então, se você já joga aí há mais tempo, deixa aí nos comentários aí, beleza? Pra ajudar a galera que tá começando o jogo agora. Mano, que legal o cenário, tá? Ó, tem logo um palavrão aqui.
Mano, que legal o cenário, tá, galera? Olha isso daqui. Eita, pega. Beleza. E pior que eu não fiz outro craft, tá? Olha isso. E galera, eu vi alguém comentando que esse jogo. Eu vejo, né? A galera comentando aí, ah, tá, mais um jogo parecido com Last Day. Galera, Last Day, mano, é Last Day, cara. Last Day, ele sempre vai ter ali a fama dele, né? Sempre tem as coisas, mas os outros jogos aqui, ele pode sim ter uma certa semelhança, pode fazer, mas olha isso, galera, não tem nada a ver com Last Day isso aqui, cara. Você já viu esse mapa no Last Day? Não tem nada a ver, cara. Às vezes as pessoas gostam só de. Ah, mas. E nem joga, às vezes. Não, galera, tem que dar chance, mano. Se você gosta do Last Day e esse jogo ele parece com Last Day, então, mano, é mais um motivo para você jogar, entendeu? Porque se você gosta do jogo, você vai gostar desse daqui, cara. Entendeu? Eu devia ter guardado as coisas lá, tá? Ó, a gente já pegou uma nota aqui. Infelizmente tá tudo em inglês. Pode ver até o esquema aqui, não tem nada a ver, cara. Zumbis aqui, opa, Rick. Beleza, aqui ó, achamos aí a caixa dele. Pegar aqui as coisas. Provavelmente meu inventário estará cheio. Pegar tudo, ih, rapaz. Foi as coisas que eu peguei lá e não era pra eu ter pego, tá? Pegar isso aqui. É, isso aqui depois a gente pode comer. Beleza, meu inventário está cheio, tá? Beleza. Explorar mais um pouco aqui. O problema é esse, tá, galera? Olha lá. Opa. O inventário tá cheião. Eu não sei se isso daqui ele reseta. Vou pegar isso aqui. O inventário tá cheio. Tá. Acho que deve estar tá vazia essa garrafinha aqui. O que é isso aqui? Ó, pedra. Essas coisas assim, ó. Depois eu pego, tá? O que é isso aqui? Semente. Opa. Semente o quê? Aqui, ó. Fibra. Já conseguiu. Vamos colocar algumas coisas aqui. No inventário, é tipo isso aqui, ó. Ah, moleque. Ó, maluco tá brabo, rapaz. Vou pegar aqui o restante das coisas. Beleza, agora sim. Dá pra gente poder tá craftando alguma coisa. Que é isso? Eita, pega, que susto, mano. Do nada, velho. Ah, do nada. Vamos explorar por aqui que eu acho que tem mais coisas, né? Provavelmente dê pra gente voltar aqui depois, tá? Vou ver, vazio, estoque. E aqui, mano, olha o cenário. Olha, cara. Pega tudo que é isso aqui. Batata. É o seguinte, tá? Eu não vim pra cá. Ali tem um baú, porém eu não tô vendo nenhuma forma da gente tá indo pra lá, tá? Tô vendo nenhuma forma da gente tá passando. Vamos descer por aqui, ó. E mais zumbis aqui, toma. Beleza? Não dá, tá cheio. Game over. Vamos ver se dá pra gente fazer uma mochila aqui. É, não dá. A mochila tá disponível ali num outro local. Então a gente provavelmente. Mano, eu vou voltar na base, tá, galera? Não sei se dá pra gente voltar ali e pegar aquele outro baú que tá escondido lá. Vocês viram? Beleza? Porém, meu inventário ele já está cheio. Então vou voltar aqui. Vamos lá pra base. Bom que a gente já tira essa dúvida se pode voltar. Beleza? Tudo aqui, ó. A casa, a gente pode estar voltando pra lá. Vamos correndo. Sem gastar nada durante 2 horas. Muito bom. Então é isso. A gente completou a missão aqui, tá? E já liberou uma ponte, galera. Olha isso aqui, ó. Só que a gente não consegue passar por essa ponte aqui. Vou guardar algumas coisas aqui. Então é isso. A gente vai farmando. Pode estar. Olha lá, ele tá aqui, ó. Trocar uma ideia com ele. Não, não aparece nada. Eu acho que ele deve ser algum tipo de ajudante aí, né? Um inquilino. Vou colocar essa roupa pra cá. E vamos voltar lá pra gente tirar essa dúvida aí. Se os itens a gente vai conseguir pegar, né? Ou se o mapa vai ter resetado. Então, vamos lá ver. Opa, não, eu acho que não dá pra gente sair por aqui, tá, galera? Ó, não dá pra sair por aqui. Tem que ser por ali mesmo, tá? Então vamos voltar aqui. Ó, e é isso mesmo, tá, galera? A gente pode estar indo lá, ó, pegar as coisas durante um tempo, ó, tá vendo? Tem 47 minutos e pelo que eu vi tem um outro evento aqui, ó.
de 28 minutos pra gente poder tá indo, tá? Então, eu vou recolher as coisas aqui e vou finalizar o vídeo por aqui, tá, galera? Se você gostou aí da gameplay, se você gostou do game, deixa aí sua avaliação no vídeo, que é muito importante para o YouTube notificar aí, entregar para mais pessoas, tá, o conteúdo. E deixe um comentário aí, tá, que eu vou responder todo mundo. Vou marcar aí o coração do seu comentário e tudo mais, beleza? Que é extremamente importante a divulgação do vídeo através de vocês, tá, galera? Eu posto aqui, se você deixar o comentário, a avaliação e tudo mais, aí o conteúdo ele vai ser mais divulgado aí pela plataforma do YouTube. E pelo que eu vi aqui, ó, tem mais zumbi, opa, beleza? E agora a gente só recolher todos esses itens aqui e voltar para a base lá que a gente tem as coisas para a gente poder estar craftando e fazendo de novo, tá? Agora deixa só eu ver aqui, porque parece que resetou, não? Não, acho que não resetou. Parece que resetou o local, hein, galera? Vamos pegar essas coisas aqui. Olha, tem bastante coisa aqui, ó. Ver aqui. Não, não resetou não, tá? As coisas. Só apareceu um inimigo ali mesmo que tinha. Algumas outras coisas no chão aqui. E as coisas pra gente poder estar pegando. A única coisa que eu fiquei na dúvida, ó, o baú ele sumiu aqui, tá, galera? Mas a gente já tinha pegado as coisas tudo. A única coisa que eu fiquei na dúvida aqui. E mudou os itens, galera. Parece que meio que resetou o local aqui, hein? É, ó, mudou os itens. Agora não sei. Então, se você vir para cá, vem com os itens, com o inventário vazio, para você não ter que voltar lá, tá? Eu acho que por conta de ser missão, aconteceu isso. E outra coisa, tá, galera? Eu não sei como é que faz para pegar aquele baú ali. Não sei se tem como pegar ele, se tem uma passagem secreta aqui, tá? Deixe aí nos comentários se caso você estiver jogando há mais tempo. Ó, achei a passagem secreta. Achei, galera. Achei. Então, ai, ó. Nem precisa, cara. Já achamos aí a passagem secreta com um monte de itens. Muito bom. Vamos tomar essa água aqui. Vai pra lá. Bandagem. Deixa eu ver. Eu já tenho coisas aqui. O ruim é que eu tô sem espaço, né? Pra ter um tênis aqui. Esse aqui. Machado. Já conseguimos algumas coisas. Vamos comer. Latinha. Que é esse aqui? Nossa, mano, tem um zumbizão aqui em cima de mim, cara. Tô com 83 de vida. Vamos. Opa, que é isso aqui? Coco. Eu vou usar essa bandagem, tá, galera? Vou pegar isso aqui, ó. Então, por enquanto, antes de você vir pra esses locais aqui, você vem com o inventário completamente vazio, tá? Pra você não perder nenhum item e deixar nada pra trás. Até agora não tem uma mochila aqui pra gente poder estar fazendo. Mas provavelmente isso aqui dê pra eu buscar depois agora, tá? O inventário está cheio, beleza? Então eu vou finalizando por aqui. Se você gostou aí, um grande abraço e fui! Vamos ver se tem, não tem interação com carinha aqui também, tá, galera? Então valeu, tamo junto, fui!